Bom dia, meus amores. E aí, como é que vocês estão? Desejo para vocês uma ótima segunda-feira de amor, paz, saúde, felicidade, tudo que foi de bom na vida de cada um de vocês. Início de semana, né? Bora fazer valer a pena a semana. Bora procurar levantar, arrumar a cama, porque quando a gente arruma a cama, a gente arruma a nossa vida, né? Então, sem cama arrumada, sem vida arrumada. Bora procurar levantar, viu? Vai lá, bonita. Sobe aí as pedras. Ai, minha filha, eu vou subir essas pedras aqui, né, galera? E você sobe e me deixa pra trás, né? Você com a ajuda do garoto, né? Ué! Vim, coisa de má fé, de demais, viu? Bora, adianta! Vai! Tudo bem que é eu, hein? Oi! Subiu primeiro do que eu. Mais um dia, bom dia. Toda colorida. Isso é verão. Não tem nada a ver o verão, meu amor, com isso daí, viu? Ainda não é verão. O look todo colorido. Mas a gente tá na ilha, ilha é verão. E você já gosta dessas cor neon, né? Claro, se eu sou negra. E o que é que tem? Tem que botar cor viva em cima de mim, bebê. Uhum. Eu vou botar preta em um sol desse? Vou? Não. Uhum. E aí, meu decote? Eita. Vou tirar foto de biquíni. Ai, cansei. Subi a escadinha, já tá cansada? Claro, sim, gasolina. Ai, como não é bom agradecer a Deus, ó. Ui. Deixa eu ver a foto. Depois vocês ficam dizendo, né, que a gente é diferente da... Eu não tô vendo diferença nenhuma, meu amor. Tô tirando foto assim, gente, porque eu tô me inspirando nela. Porque eu não fico de biquíni puro, que eu tenho vergonha. Mas ela tá me inspirando. Eu aí tô ficando, fazer o quê? Até de, como é fio dental, eu tô... Tá usando até fio dental. Deixa a manga do rapaz. O rapaz passou o dia todo no sol pra pegar a manga, você querendo pegar a manga do cara. Me dê uma aí, Ronaldo. Uma só. Ele tá fingindo que tá escutando. Claro, né? Que eu sou negra, ele vai vender o prango. Ih, ele foi vender mesmo a manga. Olha lá, 20 conto. E eu sei andar assim. Tá feito, menina. Deixa eu ver aí. A outra. Tá feito? Tá metendo até o biquinho lá dentro, hein? O maior. Me inspirando em você, tá vendo? Não, tá linda. Meu Deus, eu nunca tirei foto assim, nunca na minha vida, nunca. Uhum. Você mesmo sabe. Eu sei. Agora quer botar só lá dentro o biquíni. Eu, ainda mais agora que eu tô com 2 quilos a menos. 2, meu amor, você já deve ter perdido uns 10, viu? Que do tempo que você tá na academia, tá só secando. Ah, pra ir aonde, vem? A neguinha tá ousada. Pequena, rapaz, falaram que lá em Salvador tá caindo a tempestade. Já tá começando a cair aqui também. Olha o céu como já tá. Aqui o dia não. Tá tão lindo. Aqui não vai chover, não. Já tá chovendo, mas na verdade. Tem uma caixa lá embaixo pra gente tomar. Uma caixa de que vem cá, pisou nessa ilha aqui e emagreceu 10 quilos, né? Oh. Só subindo e descendo. E eu dando uma de guia turista. E dando os mergulhos, vendo você nadar. Que mergulho você deu, mentirosa? Não sei nadar, não. Agora eu nativo, não sei nadar, é brincadeira. Que nativo? Você mora em Salvador. Eu sou nativo também. Vida, se ninguém tá te cobrando. Tô devendo, mas eu tô curtindo a minha ilha. Tá ruim, é? Ela me fala mesmo da risada, das besteiras que ela fala. Não me deu, Ronaldo. O Ronaldo nem olhou pra trás. Ronaldo? Ronaldo bem? É. Nem te dei bom. Tá tirando onda hoje, porque ontem tava toda mijada.
Ontem? Com certeza. Ontem. Mijou assim, sentada do jeito que tava, mijou. O primeiro dia foi. Que eu tava e ontem também, meu. Tava emocionada. É emocionada que e se mija quando fica emocionada, é cachorro? Tava com minha sobrinha que eu gosto, tava com você. E pra mim, se eu morrer esse sábado, eu morreria. Desde eu começo a falar suas maluquices, viu? Ai, se eu morrer esse sábado. Se você morrer, você vai morrer devendo, meu amor. Daqui a pouco a fatura vai chegar, viu? Ai, não me diga não, viu? Quando essa fatura chegar, tô lenhada.